Bolsonaro foi uma figura política que rompeu com muitos padrões estabelecidos, o que desencadeou reações diversas e intensas. Enquanto alguns celebraram sua postura assertiva e foco na redução de gastos, a maioria lamentava suas falhas e o estilo confrontador. Independentemente. É inegável que a presença de Bolsonaro na presidência representou um período distinto na histórica política brasileira. Portanto, é fundamental enfatizar e analisar o legado do Bolsonaro com uma lente equilibrada, ponderando suas realizações e fracassos de forma justa, que ainda não vi ninguém fazer.